Fala amigos da Masterfield, dessa vez eu trouxe tema festa junina, aplique festa junina. Aqui a gente tem uma fogueira e a fogueira tem a medida de 4 por 4,7 na altura, 4 de largura por 4,7. E aqui a gente tem o balão. Esse balão aqui, ele tem 3,5 de largura por 5 de altura, né? É isso aí, ó, 2 apliques PET, tema festa junina. A gente vai fazer o teste aqui na máquina da Flock Color, né? Se você gostar do vídeo, não esquece de curtir, compartilhar, seguir a gente no nosso canal do YouTube, página do Facebook, Instagram, e a gente sempre posta novidades. Olha lá, ele colocando lá as facas. É isso aí, pessoal. Aqui desse lado aqui, ó, já saiu os apliques cortados. Você pode colocar de mais camadas, né? E depois, você montando, ele fica dessa forma aqui, dessa forma. Então, segue a gente lá, deixa aquele like, deixa aquela curtida, que a gente sempre posta novidades. Clica no MF da tela aí, ó, que já vai aparecer lá para se inscrever no nosso canal. E aqui, ó, se você entrar no nosso Instagram, sempre tem ideias novas de itens interessantes para você completar a sua renda, né? É isso aí, ó. Deixa aquele like, aquela curtida e segue a gente.